não estava se sentindo bem. Foi isso que ele falou. Amigo, o Flamengo está sendo uma casa de aluguel para ele fazer as atividades. Se ele não vier, é problema dele, não é problema do Flamengo. Quem tem que ficar chateado é ele. Ele sabe da importância da recuperação dele. Eu tenho consciência de que foi feito, ele tem consciência de que foi feito, ele já sabe que a cirurgia que foi feita já tem uma colocação diferente, o posicionamento do pé dele, a força, aquilo tudo que ele tinha dificuldade, ele sabe que está voltando e ele sabe da importância, gente. O Adriano é um homem com 30 anos que sabe que é fundamental que ele se cuide, porque se ele não se cuidar, o corpo dele não vai responder ao objetivo dele, que é o que ele passa para nós, que é retornar à atividade de jogador de futebol.